passando. Depois a gente vai até a retina da Marambaia. Depois a gente volta, eu deixo vocês em casa pra tomar banho, sai de noite, a gente faz andar. A Rosana já tá na rua agora, né, lá no, na Lapa, né, o Rio Cenário. O Rio Cenário, a gente já sabe, é a segunda maior praga do mundo. Melhor casa do mundo. Os grandes artistas da Globo, todo mundo se apresenta lá. E como eles foram